Olá, meus amores, tudo bem com vocês, gente? E hoje vamos para mais um vídeo cabelístico aqui neste canal, onde eu dei minhas considerações e mostrei aí a aplicação pra vocês do Origem Banana, tá bom, meus amores? Se você quiser saber o que eu achei sobre esse produtinho, é só você continuar assistindo esse vídeo. Amores, trazendo pra vocês hoje aqui o resultado, gente, da hidratação que eu fiz ontem com o Origem de Banana, que é um produtinho aí rico em potássio, tá bom, meus amores? Então o resultado foi esse. Foi um cabelo bem macio, um cabelo leve, um cabelo super definido e um cabelo bem brilhoso, tá bom, gente? A cor tá pintado, já falei pra vocês que eu pintei o meu cabelo recentemente, então deu aquela avivada na cor, deu aquele brilho total. Sem falar, gente, que esse produto aqui, eu sinceramente, eu estou apaixonada. A Origem, a marca da Origem, está se superando em cada produtinho, tá bom? Esse já é o segundo que eu vou testando. Também testei o de coco, que é um produto muito bom. Inclusive, eu tenho que achar ele de novo para trazer aqui uma resenha para vocês. Hoje vamos falar desse aqui, gente. Aqui vem falando o seguinte, que ele é uma origem de hidratação de banana. Veio para dar um chega para lá nos fios danificados e trazer de volta a vitalidade dos fios. Tudo porque neste pote contém aquele show de nutrição que seu cabelo estava procurando. A formulação proporciona maciez, sedosidade e brilho aos cabelos. Além disso, é enriquecido com extrato de banana que promete hidratação, auxilia a reduzir e controlar o volume dos cabelos, tá bom, meus amores? Então, esse produtinho aqui, ele é de 1 kg, como eu acabei de falar pra vocês. Ele é um produto amarelinho, mas é aquele amarelinho bem claro, como eu mostrei aí. Tem uma consistência líquida, porém ele hidrata bastante, gente. Esse produto aqui entrou na minha etapa de hidratação, como por si só sua embalagem já fala. Ele é enriquecido com potássio para fios quebrados e é um super hidratante, tá bom, meus amores? É indicado para todos os tipos de cabelo e é denominado como uma hidratação intensiva. Eu, sinceramente, eu tô apaixonada por ele. Como eu já falei, por ele ser amarelinho, ele não vai manchar o seu cabelo. Se você é loira ou se você é ruiva como eu, não vai manchar o seu cabelo. O único defeito por si só que eu achei nesse produtinho aqui é porque tem alguns componentes na formulação dele, que é uma formulação liberada, tá bom? Livre de parabenos, petrolatos, parafina, óleo mineral e silicone, tá bom? Mas tem algum produtinho aqui nessa formulação que quando a gente passa com o cabelo, vamos dizer, úmido, ele fica ensaboando, como ficou aí no meu passo a passo. E eu particularmente não gosto muito desse efeito que ele dá. Porém, os benefícios que ele traz para os meus fios, deixar o cabelo mais brilhoso, mais sedoso, mais hidratado, mais leve e que se adapta aí pra qualquer finalização, ele super supera qualquer expectativa negativa que eu tenha sobre esse produto e sobre a marca também. Eu acho que muita gente fica na dúvida, será que produtos baratinhos vai dar certo? Gente, esse aqui, ele foi super baratinho, me custou apenas R$6,50, acredite, e pra mim é um aliado que eu quero pro resto da minha vida, tá bom? Então, olha, a marca tá de parabéns. Esse produto aqui é excelente, por mim ele está super aprovado e eu super recomendo aí pra vocês, tá bom, meus amores? Espero muito que vocês tenham gostado. Essa foi a minha opinião sobre o Origem de Banana. Se você testar, não se esquece de me marcar, tá bom, meus amores? E se joga aí, que é um produto que realmente vale super a pena. Espero que tenha gostado. Mil beijos.
E até o próximo vídeo. E não se esquece de se inscrever aqui no canal para receber as próximas dicas e as próximas resenhas. Deixar aquele like e compartilhar esse vídeo com todas as suas amigas cacheadas ou não cacheadas.